Procurado da Justiça é preso em Campinas. Ele estava foragido desde 2012. O homem foi descoberto graças a uma abordagem de rotina da Polícia Militar. A reportagem está completa. Veja. Esse senhor meio calvo, de 62 anos, saindo algemado da delegacia, é Hilton de Oliveira Soares. Ele tem uma longa ficha criminal abastecida com furto, roubo, tráfico de drogas, corrupção. Formação de quadrilha e latrocínio. Hilton foi parado pela Polícia Militar em uma abordagem de rotina aqui na Avenida Francisco Glicera, em Campinas. Com ele, nada de ilegal foi encontrado. Mas quando os PMs consultaram o RG do homem, descobriram que ele era procurado. Hilton tinha um mandado de prisão preventiva em aberto, expedido pela Justiça do Maranhão por um roubo em 1999. Hilton foi encaminhado à cadeia anexa ao segundo DP de Campinas, onde vai ficar à disposição da justiça.